Bom dia, vamos no nosso diário de obra no dia 10 de maio de 2021. Então, no bloco 1, estão preparando para concretar. Se já não concretaram, eu não consegui ver se já concretaram ou não, a laje piso do quarto pavimento. No bloco 2 já estão levantando a alvenaria do sexto pavimento. No bloco 3 já levantaram até a mureta lá do telhado. Em cima do telhado tem a parte técnica onde ficam as caixas d'água, que não deve estar pronta, eu não estou conseguindo ver. E aqui no bloco 3, embora eles já estejam fazendo isso também, eu acredito que não, no bloco 2 ainda não fizeram não, mas no bloco 3 já começaram a colocar argamassa, já começaram a emboçar as varandas, dá pra ver? Dá pra ver aqui? Ó. Já colocaram também as janelas, e dentro das janelas aqui talvez não dê pra você ver, mas lá dentro dos cômodos já tá emboçado, viu? Só falta no bloco 3 o sexto andar. O quinto já tá, falta só o sexto, então já deve estar terminando o quinto andar, parte interna de revestimento, e colocando, e vai entrar no sexto, ok? A maioria das grades das varandas já estão colocadas, tá? Então é isso. Se você gostou do vídeo, dá o seu like, tá? Aqui embaixo eu vou deixar a lista dos vídeos da série Finanças para você ver. Tem ali também um grupo no WhatsApp para você entrar em contato comigo, e também meu Instagram, ok? Muito obrigado, um bom dia para vocês.